Fala galera da Crocs Games, seja bem-vindo ao nosso humilde canal e vamos continuar nossa gameplay de Jedi Star Wars aí, o Fallen Order, esse jogão da peste, ô jogo bom! Já se inscreve no canal aí, ativa o sininho galera pra você ficar com a sua força em dia, deixa aquele like e se você puder, siga a gente lá no @crocs.games e nós vamos continuar nossa missão aqui no canal Jedi Star Wars. Star Wars aqui, top das galáxias, espadas e sabres e monstros muito sinistros. Seguinte pessoal, continuando a história, eu troquei de roupa aí, pintei meu robozinho e agora eu tô aqui nesse lugar aqui e a gente vai ter que procurar mais respostas aí de acordo com a história do game, né? Então agora nós vamos atrás aí da Irmã da Noite, seria essa a questão, mais uma irmã. E aqui é um lugar que com certeza vai ter mais uns templos e mais monstros sinistros, né? O lugar cheio de pedra, parece um ar. Um lugar meio que tem um ar meio seco e tal. Meio destruído, abandonado, sei lá. Um negócio meio pós-apocalíptico. Mas aqui tem uma pedra aqui, deixa eu ver se dá pra subir nesse negócio aqui. Não dá pra subir. E aí eu coloquei uma roupa aqui vermelha e o bicho vai sumir nessa imagem aí. Ficou bem camuflado. Mas isso não quer dizer nada, porque os pés dos caras conseguem me ver à distância. Mas vamos lá, vamos ver o que a gente encontra aqui. Oh, pô, deu uma rodopia aqui, meu irmão, de capoeira. Vamos dar um salto aqui. Aí, mano, velho. Que desgraça é aquela ali, mano. Já apareceu ali um monstro sinistro ali. Vamos ver que porra é aquela lá, velho. Tô dizendo pra vocês que... cada hora a gente se surpreende com esse jogo. Só aparece coisa boa, gente. Vamos ver o que é aquilo lá. É, sei lá o que é aquilo lá. Um chupacabra estrangeiro. E tá brigando ali com alguém ali, mano. Vamos lá destruir. Pegar ele pelas costas. Tá brigando ali com um inseto. Olha o bichão, mano, velho. Rapaz. Foge que o bicho pega. Ficou vermelho assim, mano. Certo pra dar uma cepada. Tira dano pra caramba, desgramado, velho. Agora eu tô com meu bastão de sabre aqui. Tem um bastão de luz, né? Porque sabre seria a espada. É um sabre bastão de luz. Pronto. Ih, rapaz, o certo ali deixou um ácido sinistro ali. E que desgraça esse bicho aqui. Vamos ver o que tem nome esse negócio. É o Nidá. Inferior. É, isso aí. Entendi. Nada, mas tudo bem. Vamos explorar pra cá. O lugar é bem grande, galera. Bastante montanha aqui. Bastante lugar para subir. Tem um sol pocando lá. Que sol bonito, gente. Olha só que maravilha. E tem alguma coisa aqui. Deixa eu ver. Uma planta. Pra que isso será, hein? Pra que isso? Vamos olhar aqui pra cima. Opa, inseptos. Um insetozinho meio nojento, cara. A gente nunca sabe se é uma aranha, se é um inseto-aranha, se é um... sei lá que diabo é isso, eu vou meter porra. Parece uma aranha com ácido aí, ó. Show de bola. Good job, BD. Isso, com certeza deve ser um aracnídeo. Deve ser um aracnídeo. Nojento, por sinal, ó. Olha só a coisa nojenta. Vamos subir aqui. E mais aracnídeos. Rapaz, eles dão uma... é, a impressão minha é essa bunda deles, que dá uma cagada na gente. Eu não entendi se é a boca ou se é a bunda. Rapaz, o bicho caiu aqui, puxei ele aqui, ó. Ah, raiz. Eita, virou aço de novo. Deixa eu puxar o bichão aqui. Chega mais, minha. Puxa ele aqui, ó. Vem comigo, DJ. Aí você parte o bicho no meio e sai voado que ele vai explodir, ó. Esse jogo é muito top, mano. Tem mais um aí em cima. Mas vamos subir aqui mesmo, não tem jeito não. Oh, mais um ali. Vamos partir. Ih, acabou meu poder. Ferrou. Morre, desgrameira. Morre, desgrameira. Ah, peste ruim aí vira aço. Tem que sair correndo, senão... pô, meu life vai embora rapidinho. Uma fase bem grande, por sinal, aqui. Ficou escuro, de repente, mas agora ficou claro. Bem, bem grande, galera. Bastante lugar pra ir, tá aparecendo ou não. Vamos ver, né?
mais insetos ou aranhas que virasco. Eita porra. Tem um baúzinho ali. Vamos lá pegar o baúzinho. Vamos lá. Agora eu tenho a possibilidade de pular no ar, galera. Uma nova habilidade que eu ganhei. Agora eu posso dar dois pulos. Ele achou alguma coisa. O novo visual do Bid One, obtido. Yanni Prime. Depois eu vejo que visual é esse. Tem um negócio ali dentro, galera. Eu tenho que pegar aquilo ali, que aquilo ali dá experiência. Não dá pra quebrar isso aqui, não dá pra... Nada, ó, não dá. Tem que pular mesmo. Vamos achar o caminho. Opa, umas ranhuras aqui. É, mano, velho, agora eu faço assim, ó, que massa. Ah, moleque. Faz um Homem-Aranha isso aqui, bicho. Aí, vamos observar isso aqui. É uma... Rapaz, aquilo ali é um monte de saco pendurado ali, mano. Que desgrama é aquela ali, velho? Umas flores ali, parecem umas sementes. Os mandacaru, vamos dizer assim. Se bem que tá parecendo mais aquelas paradas de... Que faz coloral. Como é que é o nome daquele negócio mesmo? Esqueci o nome. Mas não interessa não. Vambora. É... Rapaz, para onde tem que ir? Ó, o negócio balançando. Ah, que osso. Ó, os insetos ali. Vamos matar. Ih, rapaz, vem três agora. Acabou minha força. Acabou. Oh, junta, vai, forcinha, vai. Caça, o bicho cuspiu em mim de novo. Ou oh, cagou, sei lá, que desgrama que ele fez. Ah, rapaz. Morre, Inceptus. Parte no meio. Isso aqui é bom de fazer, cara. Isso aqui eu gostei de fazer, ó. Isso aqui é muito legal. Beleza. Vamos acessar esse negócio aqui. Agora, galera, eu tenho um atalho. Um atalho foi desbloqueado. Saca só. Descendo. Aí. Eu estou aqui embaixo novamente. A minha nave está lá. E agora eu estou aqui embaixo novamente. Vamos ver esse lado aqui. Eu não vi ainda esse lado, galera. Vamos olhar aqui também. Pode ser que tenha algum item aqui interessante. Uma porta que não abre. Só abre por dentro a porta. Mais aranhas. Ó, o bicho pulou, mano. O bicho pulou, parece uma pulga isso aqui, velho. Eita porra. Uma bicuda. É, agora eu tecei até chutar, mano. Agora ficou, o cara ficou sinistro. Tem que subir lá. Não dá pra ir pela parede. Que legal. Olha que legal. Eu acabei de descobrir... Nada, entendeu? Vim aqui e não descobri nada. Então, vambora, vambora. Vamos seguir o caminho, vamos seguir. Aí, mais. Mais plantas estranhas ali. Esse bicho viu agora. Good job, Edie. Agaricos. Agaricos, ele achou agaricos, que eu não sei nem que desgrama que é agaricos. Mandei um mortal irado aqui agora, viu, né? Eita porra. Vacilei. Tome, infeliz. Tome, infeliz. E vamos subindo, galera, vamos subindo. Tem mais uma parada pra subir ali, um saco balançando lá em cima. Este cantinho aqui não tem nada. Aqui eu já vim, pô. Aqui eu já passei aqui, já, uai. Porque eu tenho a fogueira. Já passei. Então vamos voltar aqui. A algum lugar não fui. Já voltei lá pelo atalho. Ah, boto fé. Concluí que não cheguei a lugar nenhum.
Tem um caminho pra cá, mano, velho. O que esse bicho viu agora? O que, que é isso? Uma efígie algorenta. Que legal. Algorenta. Que palavra estranha. Zeppo were here. Strange. This place seems abandoned, but you trespass, Jedi. You must be a Night Sister. I had heard you were all dead. Not all. Dothamir is forbidden to you. Leave at once. Well, I'm afraid I can't do that, but perhaps we could help each other. You see, I. Easy. I'm not your enemy. Your actions say otherwise. Wait, hold on. I'm not here. Pois é, mano, velho. Irmã da noite deixou aí uns brinquedinhos pra nós. Show de bola. Novos inimigos. Será que eles são fortes? Eita porra. Não, eles não são. Eles não são fortes, não. Fortes sim, quer dizer. Me expressei errado. Eles são fortes, sim. Eles não são resistentes. Eu tirei bastante life deles, ó. Fácil matar. Porém, o ataque deles com aquela arma ali é sinistro, mano. Morre, desgraceira. Vai pra lá, peste ruim. Rapaz, o cara tá rendendo. Caraca, mano, velho. Ih, ferrou. A câmera ficou doida aqui, a câmera. Corre, peste! Ai, daqui, filhote cruz credo. Morreu. Novos inimigos, então, galera. Novos inimigos. Não é mais Star Troopers. Agora é esses bichos aí com bastão aí pingando ácido. Eu acho que é ácido, né? Ou magia, não sei que diabo que é. Mas os caras estão, como a gente fala no RPG, tão bufado. Mais uma portinha aqui. Será que essa aqui abre? Também está trancada. Uma cordinha aqui, vamos dar um de Tarzan. Show de bola, vamos salvar o game aqui, galera. Lembrando, galera, que eu tô querendo fazer as gameplays voltadas pra história do game, então... A ideia é seguir o caminho que a gente seguiria aí pra poder enfrentar aí os desafios da história do game. Ih, mano, velho, agora tem um arqueiro ali, velho. Que doido. Agora o bicho pegou, hein? Arqueirozinho nojento. Ih, caiu lá embaixo. Tem mais um aqui. Cadê? Olha ele lá, ó. Morre, infeliz. Beleza, o caminho é por aqui. Eu acho, né? Tá fechado também. Eu não sei se isso aqui é um castelo, que são ruínas de algum tipo de mausoléu. Olha o cara ali, mano. Ó, me esperando, ó. Mas, rapaz. O cara tem a defesa boa, cara. Filho de uma rapariga. Beleza. Outro cara. Isso aqui é bom de fazer, cara. Isso é legal. Olha o arqueiro ali, ó.
Nada pra cá, é aqui mesmo. Homem infeliz. Oca, da onde surgiu esse encardido, velho? Caralho, o cara me deu um aqui de Aquiles aqui. Sai pra lá, filho de uma rapariga. O cara me deu um golpe na moral aqui, mano. Pega o baú, DJ. Nova pintura da Mantis. Piloto de corrida. Ó, os caras lá em cima, cara. Que chato os caras lá em cima, ó. Ah, filho de uma rapariga. Tem que dar um jeito de matar eles. Não dá pra subir, não. Atire, infeliz. Errei. Não dá pra contra-copiar, não? Aí. Tem um tiro que ele dá que não dá pra defender não, galera. Tem por isso que eu pulei ali. Fasezinha bem da hora, maneiro. Legal de jogar ela, não é tão ruim não. Apesar desse cenário aí meio sinistrinho assim, meio sombrio, que ao mesmo tempo que não é sombrio é estranho, mas é legal. Gostei da fase. Maneiro. E é o cara ali embaixo e um inseto. Vira. Ácido. Olha lá, virou ácido. Olha a fumaça que o bicho solta. Eita, nós. Cadê o... Olha o bicho lá, ó. Pega aí. You can't win, outsider. Rapaz, que cepada ele me deu. Nossa! Rapaz, se deixar entrar os golpes do cara, ele realmente mata você. E a câmera aqui ficou horrível. Matei sem ver. Mais um baúzinho aqui, isso é bom. Ok, BD, o que é isso? Outra porta que provavelmente vai estar fechada, deixa eu ver se abre. Ah, essa abre, que da hora. Ah, o atalhozinho, muito bom o atalho. Agora sim, ó. Abri aquela porta lá do começo. Isso é legal. Agora olha só, nós temos um caminho para seguir para cá. E tem aqui umas ramas, por baixo aqui tem o quê? Por baixo aqui não dá pra subir. Só pedra além de pedra. Tem algo ali pra baixo também. Vamos ver o que temos aqui. Algo lá embaixo, ó. Não dá pra entender. Tem uma mesa aqui. Pra que serve essa mesa? É a mesa que eu posso agora colocar a nova empunhadora Magus. Vamos colocar pra ver de qual é. Magus. Pronto, coloquei, agora vai mostrar o sabre. Nada demais. Morre, feliz. Mais aranhas, cara, ó. E acabou minha magia. Minha força. Esperar esse aço baixar. Aí, bora. Ó, dois ataques que o cara me deu. Me minou, cara. Pô, muito forte.
Show de bola! Uma essência que aumenta a minha vida máxima. Someone was drawn to something here. Energy from the ruins? E ali é onde eu estava. Vamos dar aquele save também nessa parte. E vamos continuar aí seguindo o nosso trajeto até aonde não sei aonde, entendeu? Agora eu vou tentar passar naquela ponte lá, galera. Já que eu rodei aqui e achei uma porta atalho aqui. Agora o jeito é tentar passar nessa ponte destruída aqui. Vamos tentar, vamos lá. Opa, tem um rapaz aqui. Olá, fellow wanderer. I see you met the resident night sister, but unlike most, you're alive. Well, lightsaber, no, don't hide it. That would explain your survival. Who are you? No one to fear. Just a traveler, studying the nature of extinct cultures and dead philosophers. You study the Night Sisters? I study many things. But yes, that Night Sister. Oh, she was only a child when the war came to this world. She had to watch her whole family perish. What do you know about those ruins? Ancient beyond belief. The Night Sister and her warrior kin were seduced by the power that lurks within. Avoid the ruins. Or suffer the same fate. Bem, então a Irmã da Noite foi aí. É meio que hipnotizada pelo poder das ruínas e o cara pede pra gente evitar as ruínas e é claro que nós vamos fazer o contrário, né? Porque todo game vai fazer o contrário. E os caras ali, ó. Ninguém vai evitar as ruínas. Se evitar as ruínas, acaba o jogo. Então nós temos que fazer exatamente o contrário. Vamos explorar essas ruínas aqui. Ó, o cara aqui com tudo amarelo, mano. O cara deve estar com hepatite grave aqui. E a gente vai ver chegar as ruínas, fazer o contrário que o cara falou. Um andarilho muito estranho, por sinal. E eu tô apanhando desses bichos aqui. Ah, pra lá, seus filhotes cruz credo. E vamos investigar as ruínas sim, não vamos afastar nada, vamos continuar aqui. Tem um caminho aqui. O que que vamos... Lá embaixo tem um pouco de mais nada. Parece climbable. Mas não sem equipamento. Ih, caralho, o cara é forte, mano. Olha. Errou. Que massa, o cara me jogou pro pântano. Foi o que ele falou ali. Apodreça no pântano. Puta que pariu, mano. Toda a fase tem um escorrega desse. Se bem que é legalzinho esse negócio aqui, velho. Maneiro. Desci uns 50 metros pra baixo aqui. Onde é que eu tô agora? Vai saber. Ah, tem mais uma área pra subir ali, ó. Vamos subir. Vamos subir aqui. Cara, eu tenho que voltar naquela ponte lá, eu acho. Uma corda. Que lugarzinho mais estranho. Opa, mais um ponto de save. Mas tem uma passagemzinha aqui, velho. Vamos olhar isso aqui? Ou vamos salvar? Eis a questão. Salvar ou olhar? Vamos salvar primeiro porque... Ou vamos olhar? Vamos olhar só ali na frente. Ih, tem uns insetos ali. Ferrou, mano. Ferrou. Joguei um inseto no outro ali. Um morreu, mas o outro permanece cuspindo nos outros. Tô cagando, né? Até agora eu não sei. Agora sim, vamos observar. Vamos... Gente, vamos salvar aqui. Vamos meditar. Porque aí a gente enche o nosso life ali. E tals. Vamos descansar. Show de bola. Agora, vamos fazer o seguinte.
Eu ia parar a gameplay aqui, mas vamos continuar. Vamos fazer mais um pedacinho. Eu ia parar aqui, mas decidi continuar. Vamos observar esse cantinho. O que que tem aqui? O que a gente vai encontrar nesse buraco aqui? Ixi, mano. Que porra é? É o saco de bode. You will go no further. Stand aside. No. He was right about you. Who? What? Jedi are thieves and selfish liars who bring nothing but death. Back off. If you attack me again, I'll strike you down. Oh, I won't do a thing. But my murdered sisters. They will have their revenge. Mais um povo estranho aí, mano. Umas irmãs malucas aí, ó. Eita porra. É, também não são muito fortes, não. Dá pra tirar bastante dano das bichas. É, são lentas. Os outros carinhas são piores, cara. Os carinhas são piores pra lutar. Achei meio bosta. Ela botou tanta pressão ali, mas achei meio bosta. Caralho, a porta quase me jogou pra fora aqui, mano. Desgrama. Aí, vamos pular lá. É mais irmã. É mortos-vivos, são zumbis, mano. Bota fé. Triturei os bichinhos ali, mano. Regacei. Mais, ó. Eita, os insetos são pior. Já era. Que lugar maluco, velho. Que lugar maluco. Nada pra cá. Continuar passando pelos... Nem sei que porra é, se é árvore, acho que é de árvore. Outra parte de abrir. Dá pra pular lá, será, velho? Dá dois pulinhos. Caraca, a mulher aqui, ó. Aí a zumbi. Eita porra. Eita porra, ó. Aí, o ruim do jogo é isso aí, olha. Na câmera só, tô vendo nada. Tô batendo ninguém, tomando porrada, ó. Desgraceira. Deixa eu correr. Help me. Olha só, mano, velho. Ah, daí. Triturei, mano. Esse bastão aqui é sinistro. Subir mais um bocadinho. Eu vou pagar pela morte delas. Se elas já são mortas-vivas, como é que eu vou pagar pela morte delas? Mulher doente. Ih, rapaz, quase subiu minha cabeça. Sai, que desgraveira. Porra, rapaz. Eita, sorra. Speedy, here. O bicho me atacando ali, ó. Porra do inseto. Rapaz, o bicho pegou aqui, hein? Vai ter um monte dessas coisas feias, será? How does that Night Sister keep following us? Sierra called them force wielders, and I've never seen it used this way before. We better stay on our toes. Wait, do you have toes? Nessa, vamos continuar. Any idea what that flying creature is? Ó, o bicho voando lá, mano. Que doido, olha lá. Rapaz, cheio de monstro aqui, sinistro. É, cara. O negócio tá ficando doido. Vou ter que explorar isso aqui no caminho de volta. Night Brother Runes. Think we're getting close to a village? É que tem um. Me parece um elevador. Parece um elevador isso aqui. Mas vamos olhar por aquele lado de lá primeiro. Ver o que a gente encontra aqui pra baixo. Olha os caras ali no lanche, pá. Morreu. Morreu. Porra, quase que não regaçou. Morreu. Que delícia. Morreu os três juntinhos.
Dá uma volta aqui. Acho que o pior inimigo aqui, cara, até agora é o... Realmente... E as mulheres? Olha as mulheres. Realmente são os arqueiros. Ei, desgrameira. Os arqueiros aqui são chatinhos, cara. Olha lá, falando dos peixes lá, ó. Rapaz. Now, BD. Eles são os piores. Porque eles atacam de distante, cara. Distância. Atacam bem distante. E aí você fica querendo dar contra golpe neles. Mas é com bastão, parece que é mais difícil pra acertar. Esses insetos cagão também são chatinhos, mas eles são tranquilos. Os arqueiros são... Rapaz, mas tira muito dano. Os arqueiros são piores. Ah, meu Deus do céu. Thorsten. Ó. Que eu vou encontrar pra... Ó, oh, tem um arqueiro atirando aqui já. Eu tô falando pra você, esses são os piores. Tchau, infeliz. Agora tem dois arqueiros, um lá em cima e um de cá. Olha ele ali, ó. Filho de uma rapariga. A pose, a pose, a pose. Até parece que é macho. Toma, infeliz. Mais um. Tira. Esse poder aí que dele não tem defesa não, galera. Beleza. Tem mais um lá do outro lado. Olha lá, infeliz atirando em mim. Toma, infeliz. Sim, mais fácil pra matar. Let me see. Nada aqui. É, eu vou voltar lá no começo lá, galera. Vamos ver aquele elevador pra ver o que que tem pra lá. Depois eu vasculho pra cá. Se for por aqui, eu vou ter que descobrir na próxima gameplay. Pra gente não ficar perdendo muito tempo, né? Então, vou fazer o seguinte. Vou voltar pra aquele elevador lá pra checar o que que tem naquele elevador. E aí, no próximo capítulo, a gente... ver o que tem pra cá, porque eu tô achando que o caminho não é pra cá não, mas vai saber, né, vai saber. Pelo menos eu matei a galera aqui que tava aqui, se bem que se eu salvar o game lá e se por um acaso eu descansar, né, vai voltar os bichos tudo aqui, mano, não tem jeito. Vamos ver que porra é esse elevador. Eu voltei aqui, cara. Tem um baúzinho ali. Tem uma porta aqui, vamos abrir. A porta dos desesperados. Porra! Eu tô de cara com dois monstros me esperando, eu com pouco life ainda. Que massa. Que top, velho. Nada aí, desgrameira.
Beleza. Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. No próximo episódio a gente continua aí a nossa gameplay de Star Wars Jedi. Fala em order. Peço a vocês que se inscrevam no canal, ative o sininho, marque todas as notificações e acompanhe o jogo até o fim, que nós vamos até zerá-lo. Então, até a próxima, galera. Valeu. Aqui é Crocs Games. Fui!